Aqui, pessoal, uma super dica para vocês aí. Quando vocês trocam a pastilha de freio e ainda continua fazendo barulho, dê uma verificada no disco. A gente pendurou aqui para não forçar o flexível. Essa pastilha aqui, ó, pessoal, vocês estão vendo ela aí, ela foi trocada e o disco foi usado mesmo. Ele tinha uma rebarba aqui, a gente levou para retífica, plenou ele, ó, os dois. Quais são os sintomas que acontecem aqui? O primeiro é que ele pode assobiar. Você pressiona o freio, fica aquele assobio. O segundo, fica igual aqueles freios de ônibus, aquele barulho lá de tipo um negócio roncando quando você pisa no freio. E o terceiro é que quando diz que ele pode estar ondulado, alguns lugares pega e não pega, o volante pode trepidar quando você pressiona o freio ou o pedal. Então aqui a gente avisou para o cliente as causas, ele autorizou a retificar o disco. A gente fez isso aqui. E se você fez isso aqui, trocou a pastilha, continua fazendo barulho, aí você troca a pastilha de marca, ainda continua, o freio traseiro. Aqui quando a gente mexe em freio traseiro, a maioria aqui o carro já tem mais de 100 mil rodadas. E outra aqui é a marca da pastilha. Ele muda muito. Aí quem quiser ver aí, ó, a gente vai ver no canal aí. Isso aqui é um Astra, a gente vai fazer o freio traseiro aqui para mostrar para vocês como é que ele fica. Ele tá chegando aqui nos 250 mil, esse Astra aqui. Eu vou mostrar aí para vocês aí. É só procurar aqui no canal aqui, é o freio traseiro do Astra. Eu vou colocar aí.